Aqui estamos no Tribunal de Vila Franca de Xira. Felizmente dispõe aqui de um estacionamento para advogados. E agora, para quem se queixa da lentidão da justiça, realmente este Mercedes de 2010, portanto já não é novo, não digo que esteja aqui há 13 anos, mas deve estar há algum tempo, porque aqui os pássaros já utilizaram aqui para satisfazer as suas necessidades. Já houve aqui um homem que disse que comprava o carro e tudo, mas até agora com certeza que há algum advogado que está aqui num julgamento que começou e nunca mais acaba.